ó. Tá outra nossa no jogo aí, ó. Qual que você falou? A da Nike, caiu lá atrás, lá, ó. Lá atrás de quem? Da branca, né? Passou da branca que ele pegou aqui, ó. E a Nike no meio? Caiu lá atrás, lá, ó. Na hora que caiu... Na hora que caiu a outra, ela foi na sequência. Vamos lá pegar lá? Vai, vai, vai. Se tá lá, se não faz. Se tá lá, nós traz, ó. Like something simple.